porque a gente não pode deixar, Luana, cair a audiência, entendeu? O pessoal tá gostando, então não pode parar. Bora lá, DJ, solta o som com vocês. Mais aplausos para Luana Aquino. Pessoal da fila, vamos aplaudir Luana Aquino. Porque quando estiver estourada, todo mundo corre atrás. É agora. Essa é quadrilha, Luana?